Boa tarde, galera do Confraria, tudo bom? Pô, galera, eu não ia gravar material hoje, né? Mas pelo que eu acabei de ver aqui nas redes sociais, eu falei, poxa, vou ter que expor e dividir essa ideia com mais pessoas, porque hoje em dia a gente tem inúmeros anúncios patrocinados nas redes sociais, né? Você tá lá navegando e aí de repente aparece anúncios patrocinados de pessoas vendendo curso, enfim, vendendo um monte de coisa. E aí, como eu sigo muitas páginas de bateria, muitos bateristas, tal, naturalmente eu recebo mais anúncios de bateristas, né? Eu acho que 90% realmente deve ter uma qualidade legal, mas em todo negócio, em todo ramo de atividade que se preze, sempre tem aquela porcentagem que deixa a desejar um pouco, né? Isso em todos os ramos da vida. E aí eu recebi um anúncio patrocinado de um baterista X, eu não quero citar nomes. E aí ele estava oferecendo material de graça e eu falei, por curiosidade, falei, pô, legal, vou baixar, né? Vou deixar meu e-mail, vou baixar e vou ver o que esse cara tem para me oferecer. Até porque eu tenho a mente aberta, eu sou curioso, eu sempre busco informações, né? E aí baixei o material, beleza. E aí ele te joga por um vídeo. Tipo, você baixa o material, naturalmente você é encaminhado para um vídeo onde ele começa a falar um monte de coisa para vender o curso dele. Só que, assim, normal. Todo mundo quer ganhar o seu pão de cada dia, todo mundo quer vender o seu produto, normal. Até aí, ok. Só que durante esse vídeo ele insistiu tanto, acho que foi repetido assim de umas, sei lá, de umas 5 a 10 vezes, de que a promessa do curso dele era tão boa, que o baterista que fizesse o curso dele ia fazer as pessoas ao redor passarem vergonha de tão bem que você ia tocar se você fizesse o curso dele, sabe? E foi exatamente com essas palavras: meu, você vai fazer os seus parceiros de banda se sentirem mal, porque você vai estar num nível acima e a galera não vai chegar junto de você. Você vai tocar nos lugares, as pessoas vão sentir vergonha, porque elas vão ver que você tá tocando demais, sabe? E aí vem a reflexão: será que é isso que o baterista atual procura? Sabe? Tipo, tocar de uma forma com que ele esqueça a música, que a música fique em segundo plano e que o único objetivo dele é fazer os outros passarem vergonha porque ele toca muito, ele toca demais, sabe? Então fica essa reflexão. A gente tem que persistir, a gente tem que batalhar, a gente tem que mostrar que a música é em primeiro lugar, né? A gente estuda o instrumento em prol da música. A gente estuda técnica diariamente, estuda músicas, estuda, enfim, leitura, mas tudo em prol da música, pra gente fazer a música de melhor qualidade, sabe? Pelo menos é isso que eu penso. E não de ficar lá, fritando lá nos estudos pra simplesmente fazerem os outros passarem vergonha porque você é muito foda. Tipo, desculpa a palavra. Mas é isso, galera. Tem esperança aí de que os bateras aí do Brasil não pensem dessa forma. De que a galerinha aí tem o objetivo de pensar pra música, né? E se a galera não pensa na música em primeiro, nosso objetivo aqui é tentar fazer a galera mudar de ideia. Certo? E é isso aí. Valeu, galera. Não ia postar hoje, mas foi inevitável. Eu tive que compartilhar isso com alguém. Valeu, galerinha. Abraço. Até mais.